Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o chefe Marcelo Cotrim e hoje eu vou ensinar para vocês uma receita deliciosa. Um tournedor de mignon com fetuccine de funghi e um molho de cogumelos incrível. Vamos lá? Para aprender receitas gostosas como essa, acesse o canal do Big Lar no YouTube. São mais de 200 receitas diferentes, todas para você.